Hola, boa tarde a todos. Hemos conseguido resolver aquí unos pequeños problemas técnicos y estamos aquí para comentar sobre el futuro de la robótica asistiva y de rehabilitación. Nuestro objetivo, este es uno de los objetivos de la nueva directoría del I3C RAS Robotics and Automation Society South Brasil, donde queremos ayudar a nortear las pesquisas realizadas na región sobre estes temas de robótica asistiva e rehabilitación. Então, comenzamos aquí esta serie de webinars que van a ser repetidos con diferentes temas ao longo de dos próximos meses, con o objetivo de ayudar exactamente a outros colegas a procurar ou desenvolver outras líneas de pesquisa. Temos aquí un panel excepcional. Contamos con, en orden alfabético o en orden de distancia, porque creo que está más longe, tenemos a Antonio Padilla Bo, que está ahora en Australia. Tenemos también un pesquisador renomadísimo do MIT, o profesor hermano Igo Krebs, que aceptó aquí nos acompañar para ayudar en este viaje. Y tenemos a un otro pesquisador de Brasil, o Glauco Caurín, da Escola de Engenharia de San Carlos, da USP, que tamén traballa na área desde longas datas. E, finalmente, eu, o Arturo Fornar Cordero, da Escola Politécnica da USP, que estou organizando estas actividades como vicepresidente da I3C RAS South Brasil. En primer lugar, quería a dinámica deste webinar. Queremos que non sella de apresentaciones longas e a mía está sendo ya moito, a mía fala está ya sendo moito, moito demorada. Entao, quería que cada un de vocês apresentara un pouco de súas líneas de pesquisa brevemente e depois abrir un debate para que o pessoal pergunte e esencialmente sella eso, unha ayuda para, digamos, desenvolver as líneas de pesquisa nesta área de robótica rehabilitação e assistiva aquí na región. Okay? Podemos começar com o professor Krebs, quizá? Podia começar? Tem uma apresentação para mostrar? Aproveitando isso, muito obrigado a todos por aceitar este convite. Foi feito assim recentemente também e foi muito, muito agradável poder contar com seu apoio e realmente fico feliz de ver vocês, porque não conseguimos nos ver este ano nos congressos, na MBC, onde normalmente encontro vocês, ou no BioRob, que também foi ali. Então, até o Glauco, que está em São Carlos, encontro mais frequentemente em congressos internacionais. Então, deixa eu começar aqui falando um pouco, tentar apresentar um pouco da nossa linha de pesquisa. Se vocês não conseguem me ouvir, me avisem, porque eu agora só estou vendo a minha tela. Eu sou diretor aqui do 77 Lab, no Departamento de Engenharia Mecânica aqui do MIT, e eu tenho trabalhado nessa área de reabilitação robótica por uns, agora vai fazer 31 anos, desde que eu era aluno de doutorado aqui. Esse é o time que eu presentemente tenho, e falo presentemente porque com todos os tipos de crises que nós estamos passando, vocês devem estar passando pelo mesmo tipo de problema. Esse grupo vai ter que ser reduzido significativamente com essa praga que está afetando tantos e em todos os lugares do mundo. As três áreas que eu tenho trabalhado aqui no meu laboratório são uma área que eu tenho trabalhado por 31 anos, que é essa área de reabilitação robótica. Deixa eu só fazer uma pergunta. Vocês viram o que eu escrevi na minha tela ou não? Sim. Ótimo. Obrigado.
As outras duas áreas que a gente tem feito bastante, começamos a fazer pesquisa mais recentemente, é na área de robótica para agricultura e no que a gente chama de Digital Transformation. Essas são as três áreas que a gente tem se focado no nosso laboratório. Eu vou falar hoje somente de uma dessas áreas, a área de reabilitação robótica. Esses são os robôs que eu comecei a desenvolver em 1989. Quando eu cheguei aqui no MIT, esse é o primeiro robô que foi feito, que foi posto numa clínica. Então, esse é o que passou a ser conhecido como o MIT Manus, que nós começamos a desenvolver em 1989 e colocamos num hospital em Nova York em 1993, 94. Depois disso, a gente expandiu para diferentes robôs que não só trabalhavam com o ombro e o cotovelo, mas também com pulso, com a mão, com movimentos contra a gravidade e também para os membros inferiores. Então, nós tínhamos desenvolvido a linha completa de robôs para trabalharem com o membro superior, inclusive com a mão, e também desenvolvendo membros robôs para o membro inferior. Desde 2010, as guidelines da American Heart Association e também da Veterans Administration, eles estão dando suporte ao uso de robótica para reabilitação para o membro superior. E o I é upper extremity. Eles ainda não estão tão satisfeitos para o membro inferior, que é o LE, lower extremity. Eles nos deram a melhor classificação possível para pacientes crônicos que já saíram do hospital mais de 6 meses depois do AVC, do derrame cerebral, onde a gente mostrou que a gente consegue ter um benefício muito maior que o risco e o procedimento deve ser feito. Mas eles também, em 2010, separaram e viram que para os pacientes na fase aguda a gente tinha menos dados e eles sugeriram que é uma ideia boa de se utilizar essa tecnologia, mas a gente poderia ter mais dados. Em 2016, essas guidelines, cada 5 anos, elas são apresentadas e elas não mudaram muito. A única diferença é que em 2016 eles não separaram os pacientes crônicos dos pacientes agudos. Então, nós recebemos somente a classificação 2A, que é a mesma que a gente tinha anteriormente para o membro superior para pacientes na fase aguda, porque seria o mais conservador, dizendo que os benefícios são muito maiores que os riscos e que é razoável utilizar essa tecnologia e ter uma recomendação a favor. Só para dar uma ideia para vocês, deixa eu mostrar um vídeo que agora já tem mais quase 15 anos de uma clínica em Nova York, onde nós começamos a utilizar essa tecnologia.
Eu vou rapidamente rever alguns resultados, porque para você ter esse tipo de suporte, você tem que passar por uma série de testes que tem que ser considerados bem feitos e que são normalmente não só administrados por você, mas também pelas equipes médicas que estão em controle do estudo. Então, esse foi o primeiro estudo que a gente, não o primeiro, mas um dos estudos que teve bastante influência em 2010, foi publicado em 2010, e por isso que o American Heart Association deu endorse para pacientes na fase crônica, onde a gente mostrou. O grupo robótico é o grupo que nós estamos mostrando em azul. O grupo verde é o grupo de terapia usual. E o grupo em vermelho é uma terapia que a gente fez onde os terapeutas tentavam dar o mesmo número de movimentos que o robô estava dando. Para fazer uma comparação, a terapia usual normalmente tem em torno de 40 a 45 movimentos em uma hora de terapia. O paciente tenta fazer entre 40 a 45 movimentos, enquanto que com o robô nós estaríamos fazendo perto de 1000 movimentos no mesmo período. Então a gente também criou uma forma bem ativa, onde os terapeutas tinham que trabalhar muito duro para tentar fazer também esses 1000 movimentos em vez dos 45. E usando diferentes escalas clínicas, a gente mostrou que o robô tinha uma vantagem comparando com a terapia usual. Esses resultados ficaram ainda mais claros quando quem organizou esse estudo foram a Veterans Administration. Onde eles mostraram os resultados finais, mostrando que não só a gente tinha estimado que tínhamos uma diferença em torno de 5 pontos, mas eles mostraram que, na realidade, quando você faz os valores exatos, incluindo as comorbidades, nós temos próximos desses 5 pontos. Depois disso, nós também fizemos o estudo econômico, mostrando que o robô, apesar de custar mais dinheiro para aquisição, quando você faz uma comparação direta, quando o terapeuta está tentando fazer o mesmo intensidade, aqui nos Estados Unidos o robô já custaria menos. E mais interessante que isso é que quando a gente olhou o custo total, que inclui a terapia, mas todos os outros custos médicos, a expectativa é que o custo total seria superior ao custo da terapia usual. Mas isso não aconteceu. Na realidade, quando todos os custos foram somados, não existia uma diferença grande. Na realidade, o grupo robótico era até um pouco inferior o custo. Dizendo que a comparação aqui mostrando em azul é que o grupo robótico, num período mais longo, estaria, na realidade, não só dando uma vantagem do ponto de vista do paciente melhorar mais, mas também os custos não saíam maiores, seriam até menores. Esse estudo foi seguido por um outro estudo que nós publicamos ano passado, agora na Inglaterra, no sistema britânico, com 770 pacientes, onde nós mostramos o mesmo tipo de resultado que a gente obteve anteriormente. O robô tem mostrado ser superior à terapia usual, então o robô comparando com a terapia usual, há 3 meses e 6 meses. Essencialmente na parte de impairment, da habilidade do paciente de mover os braços. Ainda não temos mostrado tão bem que isso tem um impacto no aspecto funcional, porque simplesmente nós não estávamos tentando transformar essas melhoras no movimento em melhoras funcionais. Mas esse é o estudo que nós estamos presentemente fazendo. Agora eu vou terminar essa minha palestra, mas também comentando um outro aspecto que talvez fosse o mais importante, ou igualmente importante. Quando eu passei todos esses anos desenvolvendo a tecnologia, você passa a tentar desenvolver para quem realmente é o excitante, para
quem realmente faz você se sentir realizado, sentir que você está fazendo um impacto grande, você tenta desenvolver a tecnologia para esse grupo, para o usuário. Você tenta desenvolver a tecnologia para ajudar o paciente, você tenta desenvolver a tecnologia para fazer o trabalho do terapeuta mais fácil, você tenta desenvolver a tecnologia para ajudar a família a tomar conta do ente querido. E muitas vezes você também tem que prestar atenção, especialmente se você utilizar do ponto de vista comercial, para os reguladores. Quem são os reguladores? Eu chamo ele de showstopper. São os departamentos de terapia, os chefes dos departamentos de terapia. Mas se isso é o que, em geral, nós fazemos, eu queria montar, fazer um plug para que, na realidade, talvez isso não seja tão importante como a gente tentar, desde o começo, prestar atenção para quem que é o comprador dessa tecnologia. Em geral, nós estamos sempre se focando inicialmente como engenheiros nesse grupo, que é o grupo usuário, prestando atenção na parte regulamentadora, mas a gente não está prestando atenção em quem é que vai ser o comprador dessa tecnologia. E talvez esse seja o motivo maior do que por que essa tecnologia não está sendo aplicada de uma forma global em todas as clínicas, em todas as casas de todos os pacientes. Porque nós desenvolvemos para esse grupo, mas esse grupo não é, em geral, o grupo que compra a tecnologia. Então, com isso, eu vou parar aqui e passar a palavra de volta ao Arthur. Eu acho que eu parei de... deixa eu ver se vocês estão me vendo. Estão me vendo? Sim. Sim. Então deixa eu parar aqui e deixar você retomar esse aspecto. Mas essa é a minha mensagem. Quando vocês pensarem no futuro, pensem quem que é o comprador da tecnologia, não só o usuário. Porque se eu considero qual que foi a minha maior falha, não só como pesquisador, mas também como uma pessoa que começou uma empresa em 1998, a vendi em 2016 e comecei uma nova em 2017, onde eu estou tentando não fazer os mesmos erros, é que eu desenhei a tecnologia para os usuários, não pensando nos compradores da tecnologia. Então eu vou parar aqui. Arthur, você tem a palavra. Okay. Obrigado pela apresentação e, sobretudo, por compartilhar estas experiências tan importantes, ¿no? Para nos ensinar nas lições. No 98-99 foi o ano que conheci você en Twente, na Holanda. Então, já faz tempo de... 1998 ou 1997, eu não lembro. É muito tempo já. Sim. Bom. Eu, mas... olha, agora barba branca e não tenho mais cabelo. Eu raspo e o cabelo vai diminuindo também. Mas ok, o importante é manter a sorriso. Bom, e teremos esqueletos para nos ajudar também no futuro. Então, não precisamos já nos preocupar tanto. Muito obrigado, então. E eu gostaria agora, se as pessoas têm questões, podem ir enviando para o chat de YouTube, iremos revisando as questões ao longo das apresentações. E eu queria dar a palavra para o Antonio, Antonio Padilla Bo, que está na Austrália, né? Surpreendentemente, ou soube isso faz não muito tempo, bom, faz tempinho, mas ele estava conosco em Brasília. Bom, quizá podes apresentar você e fazer sua apresentação. Bom, bom dia, muito obrigado, Arturo. Obrigado pelo convite. Deixa eu compartilhar aqui. Um segundinho.
Pronto. Bom, bom, senhores, muito obrigado pelo convite. Eu vou tentar apresentar muito brevemente a minha perspectiva sobre o tema, começando pela minha motivação principal, né? Eu acho que quando pensamos em lesões provocadas por patologias e questões neurológicas, naturalmente existem várias áreas na ciência que têm encontrado soluções muito interessantes para diferentes tipos de populações clínicas, e isso traz um potencial de recuperação e de cura até muito grande para várias pessoas. Por outro lado, é muito difícil imaginar que a gente vai conseguir, de fato, provocar uma mudança significativa na vida dessas pessoas se a gente não tiver também uma melhoria nos serviços de fisioterapia e reabilitação. E para isso, de fato, funcionar de forma mais efetiva, eu desde o início me convenci de que seria muito importante a gente trabalhar na melhoria de tecnologias robóticas, que são o nosso tema principal aqui hoje, e um pouco relacionado à minha área de trabalho principal, que seria na interface com o sistema nervoso, interface direta mesmo, então a neuroengenharia. Então, por causa disso, eu vou focar isso, tentando trazer uma perspectiva na robótica, naquilo que é essa tecnologia um pouco diferente, que ao invés de utilizar atuadores elétricos, hidráulicos, para de alguma forma atuar no corpo humano, utilizar o próprio corpo humano como aquele que vai de fato afetar o movimento e receber algum tipo de energia para realizar alguma ação. Esse daqui é um exemplo muito básico daquilo que é o meu principal tema aqui hoje, que é a estimulação elétrica funcional. E isso é uma demonstração apenas de uma sequência de impulsos elétricos aplicados em malha aberta, pela primeira vez em uma pessoa com lesão medular completa, ou seja, nenhum tipo de sensação e movimento, né, abaixo da lesão, digamos assim, e demonstrando, ou seja, que você consegue, né, gerar um movimento de uma forma muito simples, assim. Ou seja, colocamos, posicionamos esses eletrodos aqui e aplicamos essa corrente muito baixa. Essa corrente, de alguma forma, afetou o campo elétrico ao redor do neurônio e isso ativou os músculos. Uma forma simplificada seria isso. Se a gente tentar colocar isso num contexto de controle, a gente consegue, né, em várias demonstrações simples, obter um comportamento interessante. Então, aqui, por exemplo, essa pessoa sem nenhum tipo de lesão neurológica, mas com um sistema muito simples, com um sensor sem fio aqui e atuando nos músculos antagonistas do cotovelo, a gente consegue, por exemplo, fazer um controle de trajetória. Isso em um grau de liberdade para vários dos músculos. Foi demonstrado ser uma coisa não muito complicada de se implementar. Então, se a gente pensar, então, como funcionaria essa tecnologia do ponto de vista um pouco mais de controle, a gente poderia representar, então, nesse diagrama. É um diagrama em que a gente tem as partes de software necessária, né, os elementos de hardware, e também aquilo que seria, né, o corpo humano, que seria a sua planta, mas também parte dos seus atuadores. Um dos problemas que a gente tem, ou seja, infelizmente, porém, a gente não consegue imaginar o uso desse sistema para controlar e restabelecer todos os movimentos do ser humano. E a verdade é que isso se dá porque nós temos uma série de limitações nessa tecnologia. Limitações que vão desde a natureza, como essa corrente interage com o tecido biológico e vai fazer com que a gente tenha um recrutamento reverso, uma aceleração da fadiga que a gente obtém com a estimulação. Dificuldades para se controlar, de fato, a contração muscular da forma como a gente controla, e aí dificulta o próprio sistema de controle. A gente tem problemas de estabilidade no próprio eletrodo, às vezes. A seletividade, às vezes, é importante, ou seja, se eu vou ativar os músculos do meu que controla os meus dedos por meio dos músculos extrínsecos no antebraço, né? Vários músculos estão aqui, então se eu colocar eletrodos em cima da pele, isso dificulta também.
Então, são vários problemas que fazem com que a gente tenha muita dificuldade de usar essa tecnologia para restabelecer de forma completa. Houve um movimento. Mas tem algumas coisas simples que a gente consegue fazer. E isso é muito interessante. Então, uma das coisas simples que a gente podia fazer seria, por exemplo, isso daqui. Isso é um projeto que a gente realizou lá em Brasília para utilizar essa tecnologia para ajudar na transferência, que é uma coisa, por exemplo, que pessoas com lesão medular fazem várias e várias vezes durante o dia. Então, aqui a ideia foi simples. A gente utilizou um estimulador, na verdade, para ativar apenas os músculos do quadríceps, que atuam na extensão do joelho, e forneceu alguns tipos de interface para o próprio usuário controlar a ativação dessa estimulação, ou seja, controlar a ativação dele mesmo, de forma bem intuitiva. Aqui está, então, um dos vídeos desses experimentos, onde a gente estava testando esse sistema inteiro, mas também adquirindo um movimento, digamos que boa parte do corpo, do tronco e braços, para estudar, de fato, o que estava acontecendo, né? E a gente teve um resultado muito interessante, porque mesmo com pouquíssimo treinamento, né, ou seja, você podia imaginar que as pessoas precisariam de um treinamento maior para conseguir se controlar com eficiência, já foi possível notar uma melhoria na cinemática, mesmo na dinâmica desse movimento. Uma das principais das coisas que a gente queria obter nesse estudo era que a força que fosse exercida pelas pernas durante esse movimento da transferência, reduzisse aquela que é a carga nos ombros, que é onde, de fato, se concentra a força para a pessoa com paraplegia que faz esse movimento. E, de fato, foi isso que a gente demonstrou. Ou seja, nesses gráficos aqui, a gente mostra a situação em azul sem a estimulação, em vermelho com a estimulação. E a gente vê, nesse gráfico em especial, que representa uma plataforma de força que estava medindo a força aplicada pelos pés, que, de fato, quando a gente liga a estimulação que foi controlada, então, pelo usuário, a gente melhorou bastante, ou seja, aumentou bastante a força que os pés estavam fazendo e, assim, reduzindo a carga nos ombros. Então, nesse caso, ou seja, é um sistema simples, assim, do ponto de vista de engenharia, mas que, se a gente imaginar que possa ser colocado num sistema simplificado, que possa ser vestido, né, nas manhãs por esses usuários, pode ter um impacto interessante do ponto de vista de assistência. E ainda do ponto de vista de assistência, naturalmente, há vários outros projetos no mundo que têm resultados muito impressionantes. Eu selecionei muito rapidamente aqui um vídeo de um projeto do Instituto Batella e da Ohio State University, nos Estados Unidos, que é um projeto impressionante. Ou seja, aqui nós temos aquele usuário que é uma pessoa com tetraplegia. Ele tem um sistema de interface cérebro-máquina, né, uma matriz de eletrodos implantados no córtex, com essa saída direto aqui, essa porta USB, digamos assim, onde você está adquirindo esses sinais eletrofisiológicos que permitem detectar a intenção de movimento relacionada ao movimento do braço. E eles, então, integraram isso daí com esses tipos de eletrodo. São eletrodos, né, relacionamentos próximos àqueles que eu demonstrei, também eletrodos superficiais, posicionados, então, no antebraço. Muitos eletrodos, né, uma rede de eletrodos, e assim permite você, ao pensar em movimentos do seu braço, controlar diretamente a sua mão, que até então era paralisada por uma lesão na medula. Naturalmente, para isso, você necessita de uma etapa de aprendizado maior, e aí você demonstra exatamente isso, né, esse processo de treinamento para realizar uma série de funções. Então, vou passar um pouco o vídeo para frente aqui, mas então é muito interessante o tipo de função que eles conseguiram demonstrar nesse projeto. Mas ainda um projeto que tem o objetivo, então, de ser uma tecnologia assistiva. Enquanto você está utilizando aquela tecnologia, ela traz um benefício para você. Uma outra área que a estimulação elétrica permite, tem uma aplicação muito interessante, é naquelas que você possibilita um exercício físico a pessoas que tenham aquele membro paralisado. Então, isso é muito interessante, porque aquela pessoa, por exemplo, um cadeirante com paraplegia, você pode ter benefícios como, né, o aumento da massa muscular, da densidade óssea, você pode, né, melhorar a saúde cardiovascular da pessoa, você promover atividade metabólica é muito interessante, até mesmo uma forma de prevenir doenças metabólicas, como diabetes,
é também uma coisa divertida, vários usuários sentem falta disso, e talvez pode até ser usado como locomoção, né? Muito rapidamente aqui, então, mais uma vez, do ponto de vista de engenharia, isso não é um sistema tão complicado. Você está usando os músculos da perna para controlar o movimento dos pés e a aplicação de força nos pedais de uma bicicleta. E aí você precisa instrumentar essa bicicleta para medir isso, ou pelo menos o movimento das pernas para, de alguma forma, realizar esse sistema de controle. E assim, de alguma forma, né, fazer disso um exercício mesmo. Vários elementos, alguns elementos mais importantes dessa tecnologia também, que eu vou falar pouco nessa apresentação, é a interface de controle, ou seja, você está fornecendo algo para o usuário controlar assim mesmo. Então tem várias formas de fazer isso, mas talvez eu possa explorar isso um pouco nas questões, não sei. A gente implementou diferentes tipos de controle, então, para avaliar isso daí, aqui é um desses exemplos. O que a gente está fazendo aqui é controlar a cadência do movimento. Então, aqui é demonstrando como, na verdade, ou seja, estamos estimulando vários músculos em fases específicas, com amplitudes específicas, para manter uma certa cadência constante daquela bicicleta. E, além disso, avaliando para diferentes, né, mudanças de velocidade ou perturbações que possam acontecer durante o movimento, e etc. Isso foi implementado para a gente num sistema relativamente robusto, que a gente teve que construir e testar no Brasil, levar para uma competição na Suíça e participar dessa competição. Então, isso daí é mostrando então, o desempenho dessa tecnologia, o que nos faz ficar bem esperançosos, né, de que isso de fato pode ser algo que pode ser utilizado como um exercício para esses indivíduos. E de fato é uma tecnologia já consolidada, sobretudo do ponto de vista de bicicletas ergométricas, mas está cada vez mais disponível, digamos assim, pelo menos esperamos. O Cybertron, inclusive, deve acontecer novamente esse ano, né? Uma competição que trata dessas tecnologias. Depois de ser previsto para maio, adiado para setembro, ele vai acontecer de forma virtual agora em novembro. É muito interessante o que a gente obtém de feedback, então, de usuários dessas tecnologias. A gente testou não apenas no ciclismo, mas também no remo. Então, aqui é semelhante, ou seja, a gente está estimulando o membro inferior e fornecendo uma interface de controle para o usuário controlar, né, então, seu membro inferior. E aí, mais uma vez, foi a primeira ou segunda vez que o usuário testou essa tecnologia e muito rapidamente ele já aprendeu. Na verdade, depois ele desaprendeu um pouco, mas aprendeu de novo a como controlar a si mesmo e assim aumentar a intensidade do exercício, que é o objetivo aqui. Muitas dessas coisas podem parecer um pouco distantes da robótica, mas é verdade que vários dos elementos que a gente usa para construir e controlar esses sistemas, eu uso com base no meu conhecimento de robótica. Então, aqui eu estou mostrando alguns estudos em simulação que a gente faz para tentar ilustrar esse ponto também. Ou seja, não apenas nós estamos controlando os atuadores, músculos, para tentar gerar aquelas trajetórias de força, aquelas trajetórias cinemáticas, mas muitas vezes nós, inclusive, incorporamos elementos mecânicos nessa análise, E utilizando ferramentas da robótica para ajudar no estudo. Nesse caso específico do ciclismo e do remo, elementos passivos, né? Então, a estrutura, né, os pedais e etc. Mas existe toda uma área, e aqui vou fazer a minha última intervenção aqui, de se tentar incorporar também elementos de robótica mesmo, junto a sistemas de estimulação elétrica. Eu vou usar para isso o exemplo da marcha. Que é um tema sempre importante, né, de você restaurar a marcha em pessoas com paraplegia completa, onde é que é uma área que existe em vários trabalhos, inclusive produtos da área de estimulação elétrica. O produto da esquerda, esse que está aqui passando o vídeo, é um produto disponível, né, de uma empresa americana, disponível também desde os anos 90, que é um sistema de estimulação multicanais, que permite executar esse tipo de marcha, ou seja, alguns vão dizer nem que é marcha, né, é mais um stepping. Você tem necessidade de um andador, mas isso gera, né, pelo menos a possibilidade de verticalização, que é algo importante para essas pessoas, mas também um pouco de deambulação e exercício. Eu fiz meu doutorado num grupo que... Ups! Jurei que aqui ia ter um vídeo, meu perdão, isso não funcionou. Eu fiz um doutorado no grupo, então... Que fez esse tipo de abordagem para um sistema implantado,
que foi esse daqui, que foi implantado em dois pacientes nos anos 90 também, começo dos anos 2000, para tentar demonstrar esse tipo de coisa. E a performance talvez tenha sido um pouquinho melhor em termos, digamos, dinâmicos e cinemáticos, mas também com uma performance limitada. Então, do ponto de vista de recuperação da marcha, uma das coisas que se discute é a possibilidade de integrar com sistemas robóticos. Ao integrar com sistemas robóticos, antes eu queria fazer pelo menos um comentário interessante, é que do ponto de vista de estimulação elétrica, muitas vezes a gente pensa que seria o músculo atuador, então a gente vai colocar os eletrodos próximos ou em nervos que controlam aqueles músculos ou diretamente sobre os músculos de alguma forma, mas é verdade que uma vez que a gente interage com o sistema nervoso, a gente tem uma janela de oportunidades muito maior. Então aqui foi um experimento muito simples que a gente fez, não para controlar diretamente os músculos, mas para controlar um reflexo que provoca a flexão completa da perna. Então é um reflexo, na verdade, nociceptivo, seria algo como se pisasse em algo, num prego, algo assim, que faz você levantar o pé. Então a gente consegue, de alguma forma, controlar isso daí. Controlar talvez seja uma forma um pouco exagerada de dizer, mas você consegue gerar esse comportamento, e talvez isso pode ser usado também para esses sistemas. Então, do ponto de vista de integração disso com robótica, mais uma vez, está tocando o vídeo. Mais uma vez, a gente tem uma série de possibilidades do que pode ser feito, né? A gente pode imaginar sistemas robóticos mais simples que vão apenas fornecer aquilo que a estimulação elétrica tem dificuldade de fazer, por exemplo, a atuação no quadril e no joelho por mais tempo, mas talvez outros tipos de ação. Então, existem vários grupos trabalhando sobre isso. Eu coloquei aqui um vídeo de um colega que tem feito trabalhos muito interessantes, que é o Nitin Sharma, que está agora na Carolina do Norte. Mas é uma área que, por mais incrível que pareça, existem muitos desafios a serem realizados ainda. Sobretudo por conta de dificuldades de integração, né, de sistemas robóticos complexos, são esses exoesqueletos, com sistemas de estimulação que funcionam de forma adequada. Bom, com isso eu queria terminar aqui a minha intervenção com algumas mensagens finais, né? Eu acho que a estimulação elétrica tem muitas limitações na sua configuração atual, mas existem muitas implicações que podem fornecer um benefício muito interessante para o usuário, né? Aqui, toda essa apresentação pensando mais do ponto de vista da implementação de engenharia e um pouco do ponto de vista do usuário. É um momento muito interessante porque tem vários novos paradigmas de estimulação que têm demonstrado resultados muito interessantes, e não apenas estimulação elétrica. E do ponto de vista de várias das aplicações mais complexas, a integração com robótica e talvez outras tecnologias, como, né, as interfaces cérebro-máquina ou sistemas de registro de sinais eletrofisiológicos em geral, podem fornecer uns resultados também muito interessantes. Certo. Então, com isso, eu termino a minha intervenção. Foi um pouco estranho usar esse Google, não estava muito acostumado. Mas espero que tenha funcionado bem. Muito obrigado, Antônio. Foi uma apresentação muito interessante. Eu já vi que o pessoal começou já a colocar perguntas aqui no chat. Então, se o Glauco autorizar, vamos a... antes de sua apresentação, vamos a lançar as perguntas para fazer isto um pouco mais dinâmico, não só apresentações. Com certeza, fica à vontade, Arturo. Fica mais interativo. Obrigado. E então, tenho aqui várias perguntas. A primeira que foi recebida está relacionada com... João Vitor perguntou como se comprova a efetividade dos sistemas, que tipo de testes e quanto tempo leva. Supongo que é uma pergunta... a efetividade dos sistemas tem várias etapas. Supongo que ele se referirá a, digamos, desde que a gente concebe uma ideia no laboratório até toda a pesquisa que se foi feita até chegar ao mercado, até chegar ao paciente. Então, se querem aportar alguma coisa sobre isso, alguma ideia? Bom, eu posso tentar responder isso primeiro. Como o Arthur falou, tem diferentes formas de você tentar responder essa pergunta. A primeira é que você tem que saber se a tecnologia é capaz de auxiliar o paciente. Então, no caso de tecnologia assistiva, a tecnologia ou funciona ou não.
depois disso, você tem que olhar do ponto de vista comparativo. Então, para tecnologias de reabilitação, de certa forma, você sempre tem um elemento que você tem que comparar com. Se você tiver um terapeuta ou tiver uma pessoa auxiliando, quais são os resultados que você é capaz de atingir? Então, a tecnologia tem que mostrar que ela é tão boa ou melhor. Um colega aqui nos Estados Unidos, que é bem conhecido, o John Krakauer, que também tem umas opiniões muito fortes, ele falou que para você decidir se uma tecnologia é boa, você tem que mostrar que há quatro coisas. A tecnologia tem que ser tem que funcionar, tem que ser tão boa como outras tecnologias, quer dizer, os resultados não podem ser inferiores. E, além disso, esses resultados têm que manter, a pessoa não só deve melhorar a curto prazo, mas manter esses ganhos a longo prazo. E uma coisa que ele não colocou, que eu coloco, é que você também tem que mostrar que os custos são razoáveis. Então, uma das coisas que é importante a gente entender é que praticamente qualquer coisa que nós fizermos nessa área de reabilitação ajuda, é sempre positiva. A pergunta seguinte, se você é capaz de fazer a coisa funcionar, é se ajuda mais que outras intervenções. Então, quando nós estamos falando que a reabilitação robótica está ajudando mais que terapia usual, se tivesse ajudando menos, não quer dizer que a terapia robótica não ajude. Simplesmente estava dizendo que não está ajudando mais que a terapia usual. Então, você também tem que fazer esse tipo de comparação para poder levar esse conceito um pouco mais para frente. Então, eu vou também parar aqui, porque, de novo, o objetivo é ser uma coisa mais dinâmica, né? Eu também vi no chat que alguém está falando que o meu volume está baixo. Vocês estão me ouvindo bem? Para mim está ótimo. Tá bom. Eu também estou ouvindo bem. Também outra pergunta que fizeram especificamente para você é relacionada com a anterior. Que tipo de dispositivo foi utilizado para acompanhamento do estado do paciente? E se nessa pesquisa? E se há espaço para esse tipo de desenvolvimento? Então, esses robôs nós desenvolvemos da forma que as coisas funcionam aqui no MIT, é que dentro do MIT nós somente fazemos a pesquisa, o MIT em geral faz patentes, e depois disso você vai ter um spin-off. Nesse caso, eu gerei um spin-off em 1998, que é uma companhia que vendeu esse tipo de robôs pelo mundo. Como eu comentei, eu a vendi em 2016 e comecei uma nova mais recentemente. É claro que existem muitas opções de você fazer desenvolvimentos superiores ao que existia no passado. Se você pensar do ponto de vista do meu telefone, hoje meu smartphone, então você pode fazer uma comparação. Mesmo vocês que são jovens, talvez lembrem do tempo que você simplesmente tinha um tijolo que você levava para conversar no teu carro. Depois disso, você tinha um telefone que simplesmente era um flip, que só deixava você fazer algumas coisas. Hoje em dia, esse não é um telefone novo, mas você tem uma possibilidade muito grande de adicionar tecnologias que vão ter um impacto superior, que vão ter fazer com que as pessoas tenham um impacto melhor na qualidade de vida deles e também da família. Então, só pelo fato de que a tecnologia foi desenvolvida, às vezes eu tenho... Deixa eu só fazer um comentário que é relacionado um pouco com os robôs exoesqueleto. De uma certa forma, hoje nós falamos que robôs exoesqueletos são coisas novas. Mas será que são realmente coisas novas?
existiam depois da Segunda Guerra Mundial, foram feitos robôs chamados Reciprocal Gait Orthoses. Eram robôs que simplesmente, usando o próprio movimento do paciente, faziam com que o paciente era capaz de andar. O que acontecia é que o paciente cansava muito rápido. Então, depois de 30 anos ou 40 anos, nós chegamos e colocamos atuadores. E agora temos esses robôs que estamos chamando de exoesqueleto, e que é uma parte dessa evolução. E a mesma coisa eu acho em tudo que nós fazemos. Tem essa possibilidade de você evoluir. Só como uma curiosidade, uma das empresas mais conhecidas nessa área, que hoje é chamada de ReWalk. O nome original delas era Argo, A-R-G-O, Active Reciprocal Gait Orthoses. O nome original deles estava exatamente falando que eles simplesmente adicionaram uma coisa a uma tecnologia que existia em 1945, 1950, e que teve hoje tem um impacto que tem um impacto muito maior do que, claro, teve em 50. Então tem muito espaço para desenvolvimento, sim. Ok, obrigado. Tenho outra pergunta para Antonio, de Victor, que pergunta sobre as tecnologias para movimentação, como os triciclos que você apresentou, como pode ser melhorado em relação à construção e adaptação ao paciente? Bom, são vários aspectos de fato, né? O nosso objetivo ali naquela aplicação é, em geral, aumentar a intensidade e a duração do exercício. Então, existem vários pesquisadores que tentam encontrar formas de aplicar a estimulação elétrica, reduzindo a fadiga, mas de alguma forma mantendo a atividade muscular. Então, tem trabalhos que envolvem desde tecnologias invasivas, né? Então, na própria competição do Cybathlon, a equipe vencedora foi a única equipe, né? Uma equipe de Cleveland, que é o maior centro dessa área, que tinha um sistema de estimulação completamente invasivo, diretamente nos nervos, na maior parte das vezes. Existem outras modificações que se podem fazer também no próprio triciclo para melhorar isso daí. Mas, de uma forma geral, se entende que a intensidade de exercício consegue se alcançar nesse tipo de aplicação ainda não é tão grande. Então, por exemplo, aquela do remo, você consegue, no geral, ter uma intensidade um pouco maior. Então, são várias variáveis, assim, por assim dizer, né? Ok. Havia outras perguntas sobre FES, que perguntam se é com sinal contínuo ou pulsado, modulação de pulso, lógico. E, continuando também, alguém perguntava se, ou Daniel perguntava se os sistemas de reabilitação de forma contínua pode permitir a recuperação das ligações nervosas. Ou seja, supongo que está referindo-se a nervos periféricos sessionados. Sim. Em relação à primeira pergunta, o nosso objetivo principal, ao aplicar esse impulso nervoso, é produzir no próprio neurônio um potencial de ação natural. Então, você, ao mudar a tensão ao redor da membrana, se gera um potencial de ação. Então, o objetivo, então, é gerar um pulso muito curto, até mesmo porque, a partir daí, você vai ter o próprio tempo de latência do potencial de ação. Existem algumas tecnologias de estimulação que são contínuas. Então, existe, por exemplo, a TDCS, Transcranial Direct Current Stimulation, que o objetivo é diferente, não é gerar um potencial de ação, mas, de alguma forma, aumentar o nível geral de excitabilidade, é uma ideia diferente, aí seria um sinal contínuo. Então, ao controlar a estimulação, a gente pode ou mexer com a largura da corrente na largura de pulso, que assim vai mudar também a tensão ao redor da membrana, ou aumentar a amplitude da corrente também. São as diferentes partes. Então, existem várias formas de como aplicar isso, ou seja, que tipo de eletrodo, se é invasivo ou não, a geometria do eletrodo, a quantidade, etc. Isso em relação ao uso disso em reabilitação, eu interpretei mais do ponto de vista de um efeito de reabilitação no sistema nervoso central. O sistema nervoso periférico, ele pode se regenerar, né, dependendo da situação. Isso é diferente do que acontece no sistema nervoso central. E existem, naturalmente, vários diferentes efeitos do que a gente pode chamar de reabilitação ou recuperação, né? Você pode ter que, de fato, aqueles neurônios responsáveis por aquela função morreram. Então, por algum motivo, você... Em algumas aplicações consegue demonstrar que outras regiões ou outras células do sistema nervoso vão, de alguma forma, aprender a fazer aquela função e aí permitir a recuperação.
ou você pode fazer com, ou pode ser que o que tenha gerado a perda da função tenha sido alguns neurônios, mas não todos. Então você pode, de alguma forma, ajudar o sistema nervoso a repreender aquilo ali. De qualquer forma, então, o que se faz na reabilitação, seja o terapeuta, é aplicar forças e estímulos, muitas vezes no momento adequado, que vão ajudar o sistema nervoso a fazer isso daí. Do ponto de vista da estimulação elétrica, muito embora ela tenha várias desvantagens, ela tem a vantagem de estar afetando diretamente o sistema nervoso. Então, se você estiver estimulando aquela célula específica no momento certo, existem vários estudos na neurociência que vão dizer que isso pode acelerar, de fato, a reabilitação, ou seja, ajudar o sistema nervoso a se recuperar. Sobretudo quando ele for sincronizado num timing correto com uma série de outros estímulos, né? Talvez mesmo da própria robótica, o estímulo do próprio da intenção voluntária do paciente e tudo isso. Muito obrigado. Chegou uma pergunta aqui com um debate, assim até um pouco... Janaína pergunta, por que o hermano não está satisfeito com a robótica para membros inferiores? Então, quais seriam os desafios e os próximos passos? Não sou o hermano, eu também não estou satisfeito com a robótica para membros inferiores. Ok? Então, deixa eu também uma outra coisa antes de eu responder essa pergunta, Janaína. Eu vou também mostrar uma outra coisa que eu tenho que descobrir de novo como é que eu fiz isso para apresentar o meu último slide que eu esqueci de mostrar, que é uma coisa muito feia, que eu também queria comentar com vocês. Que entre o dia 29 de novembro e o dia 1º de dezembro, nós temos uma conferência em Nova York, que é da IEEE, do Instituto de Engenheiros Elétricos e Eletrônicos, chamado a BioRob 2020, que originalmente ia ser em junho, que agora vai ser em novembro, e que essa conferência todos vocês podem assistir de graça. Vamos colocar os links nessa conferência muito em breve, onde vocês vão poder ter a opção de ouvir entre quase 200 diferentes pesquisadores apresentando os trabalhos deles. Então, só comentando isso, que no dia 29 vão ter diversos workshops e no dia 30 de novembro e 1º de dezembro vão ter a conferência. Então, isso... Desculpa. Incluindo o dia 29? Sim, sim, o dia 29 um workshop muito interessante sobre exoesqueletos industriais, tá? Que eu participo. Então, só queria aproveitar para fazer uma propaganda adicional. Sim, ótimo. Então, deixa eu agora... voltar e responder a pergunta da Janaína, desculpe por ter tirado essa... Um dos aspectos que acontece é que muitas vezes nós estamos tentando criar tecnologias que tentam fazer o que os terapeutas estão fazendo. E quando nós fazemos isso, uma das coisas que é importante a gente entender é que muitas das práticas clínicas não são baseadas em evidência, são baseadas em compaixão. Então, diversas técnicas do aspecto de reabilitação são baseadas no que os terapeutas têm feito, que não tem tanta evidência. E por causa disso, as tecnologias que foram desenvolvidas para facilitar o trabalho do terapeuta, quando comparado ao terapeuta, não tem levado à superioridade. Não quer dizer que a tecnologia não ajude o paciente. Então, eu deixar claro para a Janaína e para os diversos outros colegas que a tecnologia robótica para o membro inferior também ajuda o paciente a melhorar comparando se ele não tivesse nada. O que está acontecendo é que não está ajudando a melhorar mais do que a terapia usual. Então, você tem a pergunta de dizer, bom, se não melhora mais que a terapia usual em geral, por que fazer a terapia robótica? E existem diversos desafios e próximos passos, mas como eu também estou vendo que o Rodrigo está nos avisando que o tempo está curto, eu vou voltar a palavra para o Arturo, mas a gente sempre pode discutir isso mais um pouco. Ok, muito obrigado, mas bom, a ideia é fazer o debate. O tempo está finalizando,
finalizando ya. Creo que eu voy a acabar sin hablar nada. Quizá o Glauco podría presentar algo de las cosas que estamos haciendo aquí en Brasil, también para dar un fechamiento y quizá una última cuestión y ya está. Obrigado, Arthur. Eu vou tentar passar rapidamente sobre... Vou apresentar aqui os trabalhos que a gente está desenvolvendo, só para ter uma noção, né, do que a gente tem feito aqui em São Carlos, e acho que serve como referência para os trabalhos do Brasil. Eu espero que vocês estejam vendo a minha tela. A ideia era colocar para vocês alguns dos aspectos que a gente tem trabalhado aqui no Brasil e o meu grupo, né, para tentar colocar para vocês aqui, é um grupo grande, tá, a foto está um pouquinho desatualizada, com a questão da pandemia também a gente acaba não conseguindo reunir todo mundo como gostaria. Tá? E também embaixo aqui outros colegas que também desenvolvem trabalhos em conjunto aqui em São Carlos, tá? Então, destacando aí o professor Adriano Siqueira com membros inferiores, tá? Como eu falei, a gente está focando o nosso trabalho em membros superiores. Esse trabalho tem sempre a ideia de focar especificamente em uma das articulações. Então, nesse caso específico aqui, a gente trabalha com o punho. Percebam que o robô, ele acaba, né, assumindo um papel, na verdade não é bem um robô, mas a gente acaba usando um conceito que eu chamo de robotização dos equipamentos. Se a gente pegar a apresentação do professor Antônio Padilha, né, é aquela ideia de ter um estímulo externo, fazer algum tipo de processamento e gerar um comportamento. Então, essa ideia de robotização do equipamento, né, e nesse caso, a gente vai implementar os conceitos de operação do equipamento para ajudar o paciente quando ele necessita, ou se o terapeuta preferir colocar alguma dificuldade, algum desafio a mais para o paciente. Então, a gente modula essa relação entre o paciente e a máquina, né? O conceito que foi desenvolvido no MIT pelo grupo do professor Krebs e também do professor Neville Hogan. Né? Diferente um pouquinho aqui dos nossos aspectos, a gente tem focado bastante na interface com o usuário, né, eventualmente arriscando a ideia de chamar isso daqui de um jogo e incorporando aspectos de inteligência artificial e de coleta de dados. Tá? É importante também mencionar que o trabalho é desenvolvido na engenharia e aplicado em parceria com a Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto, né, da USP, a parceira professora Valéria Eloy. Né? Na mesma direção, a gente tem desenvolvido também dispositivos um pouquinho mais sofisticados, então, de novo, abordando articulações específicas do membro superior, então aqui para trabalhar com as articulações do ombro e do cotovelo, um dispositivo que a gente chama para o braço. Esse projeto também feito em parceria com outros colegas, nesse caso, com o pessoal do CEPOF, né, um CEPID patrocinado pela FAPESP. E o conceito aqui é imaginar o robô como um elemento que carrega, é capaz de carregar muita tecnologia, muitos sensores. Então, uma vantagem dessa estrutura de reabilitação robótica é que a gente começa a coletar, né, a gente consegue coletar todo o acontecimento durante o processo de reabilitação. A gente tem uma riqueza muito grande de dados que podem ser explorados. Tá? Indo ainda mais na direção de tentar cobrir todos os aspectos dos membros superiores, né? Mais recentemente, aí, um doutorado, né? Um dos membros da nossa equipe, o Marcelo Duarte, também em parceria com o grupo em Ribeirão Preto, desenvolveu um dispositivo também robotizado, né? Então, usa esses conceitos de controle de interação, controle de impedância, e também faz a interação com o usuário através de jogos, né? Então, o robô acaba sendo sempre um joystick inteligente, um joystick de alto nível.
Bom, talvez até atendendo, acho que foi João Vitor que colocou uma pergunta, né? A gente também teve essa curiosidade ao longo dos nossos trabalhos, né? Como que eu avalio o processo de recuperação? Será que o usuário, o paciente realmente está melhorando, ele está piorando, se o protocolo, né, é adequado? Então, a gente criou um conjunto de sensores, né, dentro de um copo, né? Então, isso aqui é um copo instrumentado, justamente para avaliar os usuários depois de um processo de reabilitação. Também, né, a gente, como engenharia, tem que criar a multidisciplinaridade, é uma interação com os grupos, né, o professor Leonardo, o professor Tiago Russo, na UFSCar, né? E nesse contexto, a gente está verificando se os processos de terapia, né, através de medidas mesmo, né, uma visão bem de engenharia determinística, né, então a gente tem câmera aqui, tem sensores inerciais, todos esses movimentos estão sendo gravados e depois estão sendo analisados no que a gente chama também de uma área muito poderosa, da interação da engenharia com a saúde, né, que é a questão de exploração de dados, uso de técnicas de análise, estatística, novamente de deep learning, para poder extrair informações. O interessante é que tem aqui um efeito bumerangue, né? Porque ao mesmo tempo que eu estou tentando verificar, e a gente sempre é questionado, né? A gente começa a falar de robotização de equipamentos, robotização de processos, a gente é questionado sobre a efetividade dos nossos processos. Nesse caso, a gente amplia essa discussão. Eu também consigo, com esse tipo de dispositivo, verificar se os processos ou os protocolos de terapia convencional, se eles também são efetivos. Então, eu consigo colocar não só sob avaliação os pacientes que foram tratados com equipamento robotizado, mas também aqueles pacientes que passam por um processo de tratamento convencional. Então, os resultados são bastante interessantes, bastante promissores. A gente tem alguns resultados que não encontram, né, paralelo. A gente está conseguindo observar a mão pelo lado de dentro do copo. Então, essa é uma das ideias que a gente tem perseguido, mais ou menos para vocês terem uma noção do que a gente faz aqui em São Carlos. Eu vou passar rapidamente pelos próximos slides, né? Uma outra base que eu gostaria de colocar para essa discussão do futuro, né, é tentar entender que, como vocês puderam ver, né, através da apresentação do professor Krebs e também do professor Bohr, né, a gente tem toda uma história, né, longa para trás, né, e alguns desses aspectos já foram mencionados, mas o que eu gostaria de ressaltar aqui, que quando a gente desenvolve esse tipo de dispositivo, a gente está trabalhando com uma engenharia de alto nível. É claro que a gente sempre vai fazer pequenas provas de conceito, né, com dispositivos Baker, mas quando se trata de desenvolver produtos, né, a gente está falando de hardware e software robusto, software e hardware profissional, e que principalmente deve ter uma característica de capacidade de certificabilidade, né? Não é só certificar, é ter o potencial para ser certificável. E, finalmente, né, além das provocações que já foram colocadas, né, eu gostaria de lançar algumas ideias de trazer, né, esses trabalhos um pouco para os problemas e a realidade brasileira. Eu vou voltar aqui rapidinho, não vou tomar muito tempo, mas nesse caso aqui a gente estava tratando um problema típico brasileiro, né? Existe uma discussão global no mundo acadêmico sobre envelhecimento da população, sobre tratar AVC, né, o grande número das publicações são feitas nesse sentido, mas aqui, em conjunto com o pessoal de Ribeirão, a gente está tratando, por exemplo, acidentes de trânsito, né, então, perda de mobilidade por um problema que é tipicamente brasileiro, né. Nesse outro caso, o Marcelo endereçou a questão de artrite reumatoide. Então, existe uma gama muito grande de possibilidades que a gente pode explorar, né? Não apenas população mais velha, mas também jovens, adolescentes, crianças, né? E eu acho que existem grandes possibilidades no futuro, e talvez até no que a gente já fez bastante, né, na questão das interfaces humano-máquinas, explorar um pouquinho, realmente transformar essas interfaces em jogos propriamente ditos. Tá? Então, fiz aqui uma apresentação bem rápida para economizar um pouquinho de tempo, Arthur, assim você consegue
também falar um pouquinho. Claro, a gente sempre tem os nossos agradecimentos aqui a fazer, né, a todos os nossos patrocinadores e quem consegue transformar esse trabalho em realidade. Tá? Então, essa era a ideia que eu tinha para apresentar para vocês. Tá? Então, eu vou interromper aqui a minha apresentação. Ok. Muito obrigado, Glauco. Foi interessante, sobretudo, por haver apontado o ponto da perspectiva desde o Brasil. Se não tem compromissos, agora, imediatamente na sequência, podemos prorrogar um pouquinho. Já estamos prorrogando um pouco de tempo. Tá? Então, quizá poderíamos comentar um pouco sobre as particularidades do Brasil e as particularidades também como, às vezes, como excusa, tá? Para não fazer as coisas de uma determinada forma. Então, a ver, um segundinho, que quero deixar aqui minha apresentação. Muito brevemente, eu só vou colocar uma slide do meu laboratório. Se consigo compartilhar. Tenho um problema aqui com... Ah, ok, já. Agora consigo. Esta é uma visão geral do laboratório de biomecatrônica, que está centrado no humano. É o laboratório na Escola Politécnica da USP, no Departamento de Biomecatrônica, e além de colaborar con varias personas que están aquí y, por supuesto, con el hermano Krebs y con el Glauco Caurín. Desenvolvemos diferentes tipos de dispositivos y o foco estudio do control motor humano. Tanto esos esqueletos quizá no están en este momento tan desfocados no estudio de aplicación de rehabilitación, mas sí no estudio do control motor humano como base para rehabilitación. Aquí tenemos diferentes tipos de tarefas, tarefas de técnico incidente, estudio de estabilidad de la caminada y desenvolvimiento de diferentes tipos de exoesqueletos, tanto de miembros superiores como de miembros inferiores. Más o foco realmente es estudio de control motor humano e incluyendo cómo outros factores, por exemplo, o sono, afectam a capacidade de desempenho motor, ou incluso o trabalho recente que publicamos junto com o hermano Krebs sobre as variações subliminares da marcha por meio de variações subliminares do metrônomo. Tenho mais slides aqui sobre o laboratório, mas eu acho que vou passar para outra apresentação, onde tentamos instigar o debate. Eu acho que em outras chances teremos tempo para apresentar mais o meu laboratório. Eu havia pensado em uma, digamos, lançar uma série de questões sobre a robótica assistiva de reabilitação. Eu coloquei aqui como etapas, não, focadas em diferentes pontos que aconteceram na linha do tempo da robótica assistiva de reabilitação. Mas eu gostaria de ver quais seriam os possíveis caminhos de futuro. Então, podemos enxergar dois grandes linhas de caminho, não? De um, aumentar a complexidade tecnológica, fazer dispositivos muito caros, pouco acessíveis, disponíveis em clínicas especializadas, tá? Mas realmente com uma extrema complexidade muito, muito potente. Tá? Me estão vendo? Sim, estou conseguindo ver tudo. Que acabei de receber uma mensagem de que havia perdido a conexão. Outro seria o que eu chamei de simplicidade pervasiva, não sei se... fazer muitos sistemas robóticos baratos e acessíveis que possam ser levados para casa,
usados en ambientes, digamos, individualizados, ¿no? Cada uno en su casa. Entonces, vería esos dos caminos posibles. No tema de sensores de monitoramiento, está claro que los sistemas simples, baratos en consumer, están ya en el mercado. Casi todas las personas tenemos un smartwatch de ese tipo que ya nos monitora un monte de funciones. Mas podría ser que a robótica asistiva e incluso a rehabilitación pudieran ir también por ese camino, dado que serían unas cuestiones. Y los problemas están que, desde el punto de vista de academia, los sistemas simples no producen artigos, o rara vez producen artigos, o son al final, cuando ya realmente son aplicados con muchos usuarios y podemos, se pueden utilizar para otras cosas. Y por otro camino, a aumento de la complejidad tecnológica para sistemas terapéuticos va a precisar eso, ser orientados, como el profesor Krebs hablaba anteriormente, precisan ser orientados para o comprador y aquellos showstoppers, ¿no? Aquellas personas que van a planear la terapia. Eso sería uno de los posibles caminos del debate. Y otro, ¿por qué existen tantos dispositivos desenvolvidos en laboratorios en gavetas o en pratileiras, ¿no? ¿Por qué pocos fueron para validación, ensayos preclínicos? ¿Y por qué tan pocos, comparativamente, están siendo dispositivos comerciales en uso? Aquí, cualquier de nos llega a un congreso y aparecen un monte de trabajos con diferentes dispositivos, cada un mejor que otro, mas no final, o número de dispositivos comerciales en uso es muy pequeño, ¿tá? Entonces, a duda por qué y qué precisamos para quizá hacer menos dispositivos en el laboratorio, menos publicaciones quizá también, y más sistemas que realmente sean finalmente útiles. ¿Sí? Entonces, esos serían mis puntos de debate y si tienen algún comentario más para hacer, no sé si está siendo interesante o no, y sé que tenemos poco tiempo, entonces quizá podemos fechar con un comentario, con unas palabras finales para alguno de vosotros. Y si alguien tiene alguna pregunta así para hacer, pues lance. ¿Ok? Bom, talvez eu possa fazer relato pessoal muito breve, muito, muito breve. Eu tive durante o meu doutorado, foi financiado por uma empresa de implantes ativos na França, e agora meu principal colaborador aqui na Austrália é um ex-funcionário da Rocoma. Então, acho que nós dois vivemos as dificuldades, enfim, os diferentes desafios que se colocam nessas empresas, seja do ponto de vista dos dispositivos médicos ou reabilitação, e os diferentes objetivos, enfim, desafios em geral. Então, acho que como o Hermano colocou, assim, essas empresas, naturalmente, elas vão viver do ponto de vista daquilo que vai gerar sua rentabilidade, do ponto de vista do comprador. Sendo que, muitas vezes, nós, pesquisadores, nós queremos trabalhar do ponto de vista daquilo que mais nos motiva, aquilo que mais nos inspira. Então, isso, de alguma forma, tem me feito refletir sobre como, de repente, essas outras tecnologias que você bem chamou de simplicidade pervasiva, poderiam, de fato, trazer algum impacto, né? Eu acho que todos nós, ou muitos de nós, talvez, tenhamos sido demandados nesse período de pandemia para pensar um pouco mais sobre isso, como seriam as tecnologias que poderíamos, de fato, distribuir de forma mais ampla e fornecer algum tipo de possibilidade de reabilitação, assistência, diretamente ao usuário, em casa, onde estiver. Aqui na Austrália, isso não tem uma corrente, sobretudo com esse tema das pessoas que vivem muito distantes, né? E tem muitos desafios para isso, mas seria uma das coisas que eu acho que, do ponto de vista da estimulação elétrica e algumas tecnologias, a gente poderia, de fato, fazer um melhor trabalho. Talvez isso demande uma rediscussão de alguns dos elementos que compõem as nossas essências reguladoras, do ponto de vista de certificação do equipamento médico hoje em dia. E esse é outro debate que eu acho importante que a gente tem. Mas acho que você colocou muito bem.
Eu gostaria de colocar uma contribuição também, Arturo. Dada a sua provocação, eu tive a curiosidade de buscar, no nosso caso, né, não conheço, talvez o Hermano conheça o FDA melhor, né, mas olhando a Anvisa, existe um fluxo de aprovação muito claro, muito bem feito, um site muito bem feito, mas ele não parece ter sido pensado por pessoas que desenvolvem os equipamentos. Se vocês observarem no site, no caso, né, se a gente imagina, estamos pensando nos sistemas mais inocentes, os não invasivos, né, sem falar nos sistemas mais complexos e invasivos. A primeira etapa consiste em uma certificação, uma criação de uma empresa e de um processo de produção. Então, isso quase que inviabiliza essa lógica, ela é muito correta do ponto de vista legal, é muito bonito para advogados, mas para quem é engenheiro, ela pressupõe que você não só tenha uma empresa, mas como todo um processo produtivo para colocar aquilo no mercado. Então, é o caminho que inviabiliza qualquer excelente ideia de laboratório, é chegar rapidamente ao mercado. Então, eu acho que, além de tudo isso, eu acho que nós, engenheiros, temos que começar a nos envolver com essas regras e com essas políticas que são estabelecidas, né? E se elas não mudarem, né, por mais corretas que elas sejam, né, elas não são erradas, né, elas só, vamos dizer assim, não estimulam a que alguma coisa saia do laboratório e possa ser usado. Então, era só esse o meu comentário. Então, deixa eu só pôr um pequeno comentário no que o Glauco falou. Um dos aspectos dessas empresas, dos órgãos reguladores, tem muito a ver também com a cultura do país. Então, eu não sabia disso da Anvisa, mas você descreveu bem como são os órgãos europeus, onde você começa muito de cima para baixo. Então, a tua definição... E eu imagino que você veja, por exemplo, se você tentar obter a regulamentação para comercializar na Europa, é a mesma coisa. Você tem que criar uma empresa, criar um processo para você poder obter o CE Medical. Então, é uma forma bem diferenciada que, de certa forma, expressa como o desenvolvimento ocorre. Então, o desenvolvimento ocorre muitas vezes dentro da União Europeia, dentro de um padrão onde você tem esses projetos, né, esses EU projects, que tem empresas, tem universidades, todos eles envolvidos juntos, e onde eles estão pensando no processo antes de desenvolver a tecnologia. Aqui não é o mesmo caso, então aqui a gente trabalha mais uma forma mais desorganizada, é mais um bottom-up, em vez de ser um top-down. Então, a regulamentação, ela te deixa você criar fazer de uma forma, como é que eu vou dizer, você, depois que você criou o produto, você andar para trás e contar a história. Então, em vez de você primeiro criar a história e discutir quais são as decisões que você está fazendo em cada passo e como você está seguindo todos os preceitos, que é uma coisa, na minha experiência, bem europeia, não é a forma do que, e me parece que o Brasil também está usando essa forma, já que você comentou, não é a forma do jeito que a gente faz aqui. Aqui é bem mais saindo de baixo. E depois que você fizer, você tem que garantir a qualidade, mas você anda para trás, você conta a história das suas decisões, dos teus acertos e dos teus erros. Então fica muito mais fácil. Nesse aspecto, você gera muito mais papel quando você está seguindo o processo de cima para baixo do que de baixo para cima. Mas eu, só como um comentário com relação ao número de equipamentos, ao número de dificuldades, é um dos aspectos que normalmente a gente não presta atenção, é quem vai ser o comprador da tecnologia. Nós estamos sempre pensando no usuário. O usuário,
um grupo de usuários que inclui a família, o paciente, o terapeuta, mas em geral nós não estamos pensando no comprador. Quem é que vai decidir colocar esse equipamento na clínica ou na casa? E isso é uma coisa que é importante a gente ter em consideração. E que a maioria de nós não fazemos. Então, é uma das coisas que eu aprendi a um certo custo. Ok, eu acho que já llevamos ya un tiempo aquí y sobre todo en Australia, sé que debe estar sufriendo Antonio, que ya debe ser ya muy tarde. Y entonces vamos a pensar en cerrar. Quizá o Paulo o Cher, este año de I3C RAS South Brasil, tenga alguna cuestión aquí para hacer. Y ya aprovechamos ya para agradecer a todos su presencia y a los panelistas. Realmente fue un placer ver vosotros. Obrigado, Arturo. Queria agradecer muito a ti, Arturo, por ter organizado esse primeiro webinar aí, aos nossos convidados, né, o Antônio, o Hermano e o Glauco, pelas excelentes colocações e discussões muito produtivas aí sobre o futuro da robótica assistiva e de reabilitação, e não só robótica, né? O Antônio trouxe aí elementos que são de engenharia, né? Como é que a engenharia pode, de fato, colaborar com isso? Então, já para finalizar aqui, eu gostaria de fazer uma pergunta para todos vocês aí, para a gente poder pensar um pouco, por que que esses sistemas de reabilitação assistivos, eles ainda não são adotados de maneira ampla, né? Eles parecem fornecer, assim, auxílio aos pacientes de maneira das mais diversas possíveis, e a gente não vê isso, mesmo em países aí, vamos chamar de primeiro mundo, com recursos financeiros. O problema, então, não é só custo e a questão da regulamentação, né? Qual é o problema e para onde a gente deve ir para tentar resolver isso e, de fato, fazer as coisas chegarem, né? O Arthur trouxe aquela questão de ser barato, né? Fazer sistemas que são mais simples e baratos, mas será que é por aí? Deixo a pergunta aí para vocês e agradeço muito, muito mesmo essa oportunidade de ouvir vocês. Obrigado, pessoal. Bom, eu acho que para fechar essa pergunta, digamos, tem surgido um pouco, a resposta um pouco dispersa. Se efetivamente, um dos problemas é que não desenvolvemos na academia, não desenvolvemos para o comprador, desenvolvemos para, segundo outros parâmetros, outros critérios, essencialmente pensando no usuário. Até pessoas que proyectan pensando en el paper, más que en el usuario. Entonces, la cosa fica totalmente desligada de la realidad. Eso es un problema. Otro factor posible es que si no es mejor que una persona, siempre una persona es mejor que un robot, para interagir con un paciente que tiene otros problemas acrecentados. La fragilidad, necesidad de contacto personal. ¿Cuántas personas van no médico? Nos países que tienen, sobre todo en los países que tienen un buen servicio de salud público. ¿Cuántos solo van no médico, personas idosas, solo para hablar con alguien, solo para tener ese contacto humano? Entonces, eso es algo que, de facto, a una línea de pesquisa no Japón, fue el desenvolvimiento de robots simplemente para dar cariño a las personas, esos robots foca utilizados. O único objetivo de ellos era dar ese tipo de apoyo moral, ¿no? De soporte afectivo, ¿no? Entonces, quizá todos esos factores, ese tipo de factores ayudan a que esos sistemas robóticos no sean tan aplicados, ¿no? Quizá es que si algún más, no sé si alguien tiene alguna colocación más a falar o podemos encerrar ya, o, no sé. Talvez só lembrar um pouquinho, um aspecto importante é quão complexa é a deficiência, né? A gente trabalha com populações muito distintas e muitas vezes, para mim, aquilo que mais motiva seria trabalhar com aquelas pessoas que têm impacto maior no dia a dia. Mas quando a gente pensa nas pessoas, né, uma pessoa com tetraplegia, dependendo do nível,
a quantidade de decisões que elas têm que fazer para tentar atingir uma qualidade de vida melhor. Não é apenas, né, o retorno do movimento. Para a pessoa com tetraplegia vai ser muito o retorno da mão. Mas como que é o controle da bexiga, né, o controle dessa função, às vezes sexual? Então, a gente tem recursos limitados. Né? Aqui na Austrália é um país que fornece uma assistência muito boa. O governo, né, fornece uma quantidade de recursos, mas a pessoa precisa decidir. Assim, né? Muitas vezes, poxa, ela enfrenta uma dor, ela tem uma dificuldade em casa, ela vai usar esse dinheiro para isso. Assim. Então, é muito complexo quando a gente pensa nessas deficiências mais severas mesmo. Então, acho que você aumentar, né, a disponibilidade das tecnologias, né, e o conhecimento, né, que as pessoas podem ter sobre ela, de fato pode permitir que essas pessoas façam a decisão de que isso vai ter um impacto maior na vida delas. Perfeito. Muito obrigado, então, Antônio. Então, acho que podemos já encerrar por aqui. Vou só dar a última palavra para o Glauco e o hermano, já, não sei, já fechar. Tem alguma coisa mais para falar? Não, só agradecer a oportunidade, a organização, Arturo, Paulo, todos os demais aí que participaram, Danilo, Rodrigo, Bruno, muito obrigado. Aí um abraço a todos vocês. E eu também não tenho muito a acrescentar, exceto a comentar que vocês sempre podem entrar em contato comigo por e-mail, que é a minha forma preferida. Teve algumas pessoas que me mandaram diferentes contatos que eu não uso regularmente. Então, e-mail, que é o mais fácil, é hicreps@mit.edu. E também lembrar da BioRob, de novo, que eu acho que vai ser uma oportunidade excelente de vocês verem tecnologias, não só para reabilitação, mas como o Arturo falou, talvez uma das formas que vai levar essa tecnologia a ser adotada mais rapidamente é ajudando pessoas em fábricas, ajudando operadores a construir novos equipamentos, que é o workshop que o Arturo está participando, que não está falando sobre pessoas com deficiências, mas sim sobre pessoas que estão trabalhando em sistemas produtivos. Então, isso vai ser de 29 de novembro a 1º de dezembro. Muito obrigado pelo convite. Muito obrigado, eu, por ter aceito. Antônio, quer falar alguma coisa mais? Não, só queria agradecer bastante vocês também, gente. Eu tive que acordar um pouco cedo hoje, mas estou com um bebê pequeno para se organizar com isso. Muito obrigado, foi ótimo ver vocês e participar um pouco desse bate-papo. Obrigado. Obrigado a todos. E queria deixar uma última palavra, que a gente está organizando uma série de webinars. Esse é só o primeiro de muitos que a gente está organizando, sobre as diversas áreas e implicações da robótica na nossa sociedade. Então, a gente, em breve, vai divulgar o próximo aí. A ideia é abordar todos os temas dentro da robótica e convidando pessoas como esses excelentes convidados de hoje. Obrigado a todos. E acompanhem aí que a gente vai divulgar outros webinars. Obrigado, pessoal. Obrigado, Paulo. Parabéns aí pela organização. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau, tchau. Gente, muito obrigado.